Quando se trata de Páscoa, é de exagero que você gosta? Se é o que você gosta, você está no vídeo certo. Agora, se você não gosta, vem conhecer comigo o exagero de pistache na Copenhague. Para você que não me conhece, eu sou o Rafael Aiello. Essa aqui é uma série de vídeos onde a gente prova diversos ovos de Páscoa. Então, já vai clicando aí no curtir e vamos conhecer aqui o exagero de pistache da Copenhague. Bora! Bom, galera, então é isso aí. Aqui em mãos eu tenho o exagero de pistache da Copenhague. A Copenhague, que é uma marca que faz chocolates excelentes, eu particularmente gosto muito. Eles pecam um pouquinho no Natal, nos panetones, né? Mas a gente sabe que nos chocolates eles são excelentes. Então, bora provar esse ovão aqui, galera, que tem 400 gramas e custa R$144. Bom, mas vamos despi-lo aqui corretamente, né? Com delicadeza. Porque, né, vai que cai no chão e quebra esse ovo de vidro temperado da Polônia, né? Porque é o mínimo que a gente espera de um ovo tão caro, de 400 gramas, né? Também só comprei um da Copenhague esse ano, porque é caro demais, gente. Pelo amor de Deus, né? O que eu tô notando, uma coisa que eu queria falar pra vocês, ó, sem tirar muito foco. Tá vendo que tem uma etiquetinha aqui? Eu acho que é um novo regulamento, tá todos os ovos. Então tem essa etiquetinha aqui, avisando aí que ele é um produto alto em açúcar adicionado e gordura saturada, tá? Todos os ovos estão com isso agora. Ó, a apresentação já é aquela coisa, né? Dá um liga. Ó, é bonito, né? Tipo, legal, legal, né? Embalagem, não tem o que falar, com a pele também é craque. Não que muita gente se importe com isso, mas assim... Como se trata de um produto, a Copenhague muita gente não faz ideia, mas ela gosta muito desse lance de ser um item de presente. Eles gostam de ser algo e quando as pessoas pensam em presente, vem a marca deles na cabeça das pessoas. Eles gostam disso. Então por isso que eles trabalham bem as embalagens, tá? Pra conseguir colocar valor agregado em seus produtos. Então como é um presente já imaginado, pensado para um presente, eles têm toda essa parafernália aqui, tá? Vamos abrir o ovão deles aqui. Vamos ver qual que é a do ovo deles. Esse ovo aqui, galera, é o seguinte. Ele é um ovo de chocolate ao leite com nozes de pistache, né? Nozes de pistache, ou seja, ou pistache em castanha mesmo, caramelizadas, tá? Então é diferente aí de outras abordagens aí de ovos que nós temos provado de pistache. Porque este ano aqui é o ano do pistache, né? Todo mundo resolveu fazer ovo de pistache. Cacau Show, Copenhague, Carol e Crema, todo mundo. A propósito, eu entrei em contato com a Carol e Crema, mas não tenho certeza se eles vão enviar os ovos pra gente, viu, galera? Se eles enviarem, vocês vão estar vendo aqui nessa sequência de vídeos. Se eles não enviarem, vocês não vão ver. Porque também não dá, que é outro lugar que é caro pra caramba os ovos, né? Dá uma olhada aqui, ó, nas duas partes aqui. Ó, parte da frente aqui da casca do ovo, né? A parte de dentro. E vamos pra aquele momento que exige aí uma... habilidade, uma maestria fenomenal. Um talho preciso. Dá uma olhada aqui, gente, como é, ó. Ó, parece até um pé de moleque de pistache, né? Olha. Ó, a casca aqui, ó. É. Vamos provar esse negócio aqui, bora. Você tem que ser gostoso, hein, ovo? R$144, não, pelo amor de Deus. Ó, mas pelo visto aqui já não é questão, não é que ele é caramelizado, né? Eles colocaram ele aqui como se fosse um pé de moça, sabe? O que deve ser delicioso, mas aqui dentro tem tipo um, sabe? Uma calda, tipo a do pé de moça mesmo. Vamos provar. Eu esperava outra coisa. Não gostei. Ó. Nossa, mas nada a ver com o que eu imaginei, cara. Eu pensei que eram pistaches caramelizados mesmo. Aqueles caramelizados que são crocantes. De forma, aquela capa, né? Que eles são envoltos em açúcar. E aí eles ficam crocantes. Que ele era torrado e caramelizado. Não. Tem alguns pistaches aqui que estão até murchos, tá? Quando o pistache entra em contato, quando qualquer castanha entra em contato com muita umidade, fica murcha.
Nossa, que sem graça esse ovo. Meu Deus do céu, que sem graça. Cara, eu preferia ter comido um pé de moça, de verdade. Não tem como, velho. Vamos lá. O chocolate, incrível. Não tem o que falar. É ótimo. Meu, mas quem que tá escolhendo os recheios da Copenhagen, cara? Claro que eu tô falando mais voltado pra panetone, mas esse ovo aqui também não tá bom. Quem escolheu isso? Desculpa, cara. Na boa mesmo. Isso aqui não tem nada a ver com o que eu imaginava. Ó, eu vou tentar descrever pra vocês, tá? É como se fosse... Pensa num doce de leite de baixíssima qualidade, bem translúcido. Tá? Bem translúcido. Aquele que você enxerga muito, assim, através dele, tá? Aí... Os caras pegaram esse doce de leite translúcido. Olha, o pistache tá um murcho, é. Sabe quando tá absurdamente macio? Mas parece que o pistache tá hidratado. Só falta ter uma membrana, uma película em volta dele. Sabe? A sensação que dá essa. Que vai pocar o caroço pra fora e vai ficar uma pele. Dá essa sensação. Mas a pele mole também. Mano, não. Ó. Então, doce de leite de baixa qualidade. Pega o pistache, joga nesse doce de leite. Mexe. Você pode até aquecer, porque por causa disso deve ter murchado o pistache. Joga ele dentro da casca do chocolate e cobre com mais chocolate. É isso. Nossa, muito ruim. Não, não, não. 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 Pra mim, ele é ruim, tá? Não por conta do preço, mas por conta da combinação. Ficou muito nada a ver isso. Muito nada a ver. Nossa. Desculpa, cara. Eu, pro meu paladar, galera, sem chance. E, honestamente, não vale R$144. Pra você ter essa experiência aqui, não. Não. Lembrando... O chocolate salva muito, mas muito, mas porque naturalmente o chocolate deles é bom e não tem discussão. Agora, esse recheio, é que eu sei que aqui em casa as pessoas, exceto eu, não são tão exigentes assim, mas se eu tivesse ganhado de presente esse ovo aqui, eu juro pra você, eu ia comer só a borda do chocolate e deixar isso aqui pra um, sei lá, mano, pra fazer até um bolo, alguma coisa do tipo, porque dá uma dó desperdiçar isso, eu não ia desperdiçar, mas eu não ia comer isso com chocolate, porque isso aqui, esse recheio tá estragando o chocolate. É ultra doce, não é saboroso, gostoso, não, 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 o pistache não tá legal. Se eles tivessem só caramelizado o pistache no açúcar mesmo, feito um caramelo ali, e fizesse os pistaches caramelizados, quebrassem um pouquinho e jogassem na massa do chocolate, tornando ele, sei lá, um diamante negro de pistache, ia ficar muito melhor do que isso aqui, tá? Muito melhor. Esse aqui, desculpa, cara, eu não gostei. Galera, considerando o preço dele... Nossa, cara, é revoltante. Minha nota pra ele vai ser 4,5. Olha, ele não chega a ser ok pra mim. Pra mim, ele é ruim. Ele caminha pro ruim. Ele não é desprezível. Que fique claro, ele não é desprezível. Mas isso aqui definitivamente não é bom, tá? Não é nem médio. Pelo preço, você não consegue nem falar que ele é ok. Não, não é ok. Isso aqui tá ruim, velho. Tá ruim. Desculpa, tá ruim. Nossa, foi o único que eu comprei da Copenhague e eu tô arrependidíssimo, velho. Que pena. Cara, eu não sei o que tá acontecendo com a Copenhague, mas, tipo assim, eles eram sempre foram os reis de tudo. Com relação a panetone, com relação ao ovo de Páscoa. Nossa, mas tá caindo demais. Os do ano passado, a gente não tem nem como discutir que foram bons, né? Muito caros, mas bons. Agora, esse aqui não, cara. Esse aqui não dá, não. Galera... 4,5 para ele tá de ótimo tamanho, eu tô até assustado. Bom, galera, é isso aí, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Gostou desse vídeo? Ó, amanhã tem mais, tá? Não se esqueça, amanhã tem mais vídeo de ovo de Páscoa. Então, ó, fique atento aí nos vídeos que eu tô passando diversas informações, tô mostrando para você todos os ovos e dando aí as minhas opiniões, tá? Então não perca, ó, vou deixar dois vídeos aqui para vocês assistirem. E é isso, galera, a gente se vê então no próximo vídeo do Gordo Original.